Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Gamer Lil Games. No vídeo de hoje voltamos com a nossa série de Devil May Cry 5 Special Edition, fazendo aí a primeira run com o Virgil, caras. Eu tô muito feliz porque a Capcom Brasil nos enviou essa aqui para que pudéssemos testar e ver como está o game, né, nessa versão com a maior qualidade possível no PlayStation 5. Capcom, muito obrigado mais uma vez. Quero agradecer cada um de vocês que tem acompanhado, né? Tem feito aí a companhia comigo no primeiro vídeo da série. Obrigado, gente. Vocês são incríveis. Então, bora lá para a segunda parte, já na missão 3. As missões, pelo que eu entendi, são curtinhas, né? É praticamente a mesma run que a gente tem com os personagens principais, com a história principal, só que capado, né? Pra gente não precisar ficar vendo aquelas interações cinemáticas e tudo mais. Então, bora lá, se acomoda e vem. Volto a lembrar que eu não sou um mestre em Devil May Cry 5. Quem viu o primeiro vídeo tá ligado nisso. Mas eu tô me divertindo muito, caras. De verdade mesmo. Tô aprendendo, tá ligado? A jogar com o Virgil. Faz o quê? 2 anos que eu joguei esse jogo. Depois nunca mais peguei. E eu tô adorando poder voltar com ele. Agora tudo em 4K, bonitinho. Da hora. Parar sobre plataformas acesas com chamas vermelhas quando não houver inimigos. Por perto, parar chamas, ok. Tá, trave a mira em outro ponto com R1. Beleza. Oh. Yeah.
Beleza, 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 beleza. Tá, vamos dar mais uma explorada por aqui, ver se não tem nada. Se não tiver, a gente vai pra outro lugar já. Ah, sempre tem alguma coisa, velho. Sempre tem. Ok. Voltamos para o mesmo lugar. Ah, é lá em cima. Ou não? Pressione R1 após atacar um alvo. Pons depois no lugar. Cara, eu ainda tô me confundindo nos comandos, velho. Tá, vamos lá. Putz, é que eu voltei. Não, é que eu voltei. Ah, mas dá pra... Ou não dá pra nada, não. Não, dá não. Thank you.
Cara, isso aqui é muito bom. E tá chovendo também, né? Tá chovendo isso aqui no nas fases. Nessa fase, principalmente. Galera, eu sempre vou dar uma olhada, ver se não tem mais coisas, né? Vai ter mais algum pra gente detonar. Claro. Pode vir, molecada, que eu tô fervendo. Okay. Okay.
Boa. Tá, mano. Vamos ver se não tem mais nada aqui. Eu acho que não. Tá safe. Beleza, bora. Bora, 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 bora. Não é bem isso que eu tenho que fazer, mas ok. Ah, agora vem aquelas tesourona, né? As tia da tesoura. Pode vir, mano. Pode vir, que vai ser louco. Olha lá. Caras, eu vou dar uma olhada em tudo, mano. Olha lá, ó. Sempre tem alguma coisa. Pra lá. Não me lembro quem é esse inimigo. Certeza que a gente já vai ficar sabendo já. Aí, ó. Se tem isso aqui, é porque a gente já vai ficar sabendo. peraí. Ai, vamos lá. Vamos dar uma olhada no que a gente pode melhorar. Nossa, pode melhorar bastante coisa, velho. Ó, correr é bom. Os básicos dos básicos não estão melhorando, né, velho? Preciso fazer isso. Ó, esquiva, pô, Kalil. As coisas mais básicas eu tava deixando pra trás, tá ligado? Preciso melhorar essa espada também. Ó, ó, caramba, isso é muito bom. Beleza.
Então agora, quando eu tiver com essa espada... Um, dois... Não. Um, dois... Ah, olha isso, cara. Um, dois... Caramba, isso é muito bom. Ó. Caramba. Caramba, peraí, de novo, mano. De novo, que isso aqui ficou bonito demais. Peraí. Não, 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 não. Um, dois, parou. E vai. Meu Deus, cara, maravilhoso. Quero testar isso. Maravilhoso, vambora. Agora dá pra correr. Ó, ó. O básico do básico que eu tava apanhando, mano, ó. Ó. Tá bom, vambora. Ah, eu lembrei de você. É, mas eu acho que é... Cara, o Virgil, ele é muito apelão, cara. Olha isso. Nisso, cara. Ele é muito apelão porque ele vai atrás, ó. Putz, mano, isso não muda essas variações não, mulher. Morri. Peraí, peraí, peraí. Meu, a gente tem 5 dessa criança aqui. Eu te busco, mulher. Já era. Já era, mano. Aí. Cara, com o Virgil é muito fácil. Esse lance dele teletransportar, né, até o boneco, cara. Meu, é muito roubado. É muito roubado.
Vai que vai, você nem percebe, meu. Quando você vê, você já matou já os caras. Beleza, vamos lá. Mano, eu vou testar esse negócio agora. Não, cara. Pera aí, vem cá, você. Meu Deus! Demora pra pegar, mas na hora que pega, abraço. Eu ainda preciso aprender mais, cara. É um, dois. Um. Pera aí, não é um, dois. Um, dois, três, parou. Ah, é isso aí, mano. É isso aí, ó. É três golpes. Um, dois. Pera aí, vai lá. Um, dois, três. Aí sim, ó. Só que eu não posso apertar pra frente. Vamos lá. Um, dois, três. Já era. Clean cut. É isso. Fácil, bem fácil. Beleza, mano. Mano, e o Devil Trigger?
habilidade, mano? Quero liberar meu demônio interior, mas eu não sei como. Não lembro, né? Opa! Ok, fragmento de orbe roxo. Abraço. Oh, mas já? Toma essa! Sério, se vocês vissem minha cara, pessoal, depois eu vejo se eu começo a gravar com câmera, tá ligado? Mas eu fico, tipo, que nem bobo, cara. Eu fico que nem bobo.
Mano, é tudo muito rápido, é tudo. Só vou apertando os botões, as coisas vão acontecendo. Pô, que da hora. Ok, vambora. Fechar a janela aqui, que os cachorros tá latindo lá fora. Beleza, vambora. Eu tenho um. Peraí, peraí, peraí. Cara, eu tenho. Nem lembro onde eu peguei. Finalmente. Cara, isso é muito bom. Aumenta a nossa vida. Show de bola. Mano, será que eu tenho mais filho de Nidhogg? Não, não tem. Opa, tenho. Não, não tem. Imaginei, cara. Falei, caramba, onde que eu peguei tudo isso aí que eu não lembro? Legal. Show. Pera aí. Não. Mano, será que o caminho é ali mesmo? Não é, velho. Pera aí. Cara, é sim. Ah, é pra lá, ó. É que eu entrei ali na direita, tá certo. Vamos pra cá agora. Ô, joguinho gostoso, velho. Come on.
Já era. Bom, que é boss pelo jeito. Dá uma olhada no que dá pra gente melhorar. Volta, volta. Aí. Cara, eu não melhorei nada dessa bagaça, velho. Mas vamos lá dar uma olhada nas habilidades normais, né, primeiro. Ó, defesa, cara. Defesa é bom demais. E eu não tinha defesa, pô. Falta alguma coisa da Yamato? Falta. Uou! Que bagulho louco, tio! Eu quero esse negócio. Poder demoníaco. Total com... Nossa, que da hora, velho. Olha isso. No modo de poder demoníaco, total ou com as barras de PDT no máximo e a concentração no nível 2, pressione R1 pra frente e... Caraca! Brabíssimo, brabíssimo. Vamos ver o que mais a gente tem com isso aqui. Ah, as laminazinhas, né, caras? Beleza, vamos lá. Ah, você! É o Nidhogg. Tudo com o Virgil apelação, velho. Na moral. Olha isso, cara. É muita apelação. Vai rapidinho, ó. Ô, vacilão. Vai de boa. Olha que suave, mano. Moleque. Já era, mano. Ó. Cara, Virgil não existe, cara. É muito apelão.
Já era, ó. Ah, moleque. É bom demais, cara. É muito de boa. É muito suave, cara. E ainda tiramos ranking S aí, ó. Tranquilaço, tranquilaço, tranquilaço. É, isso aí. Passamos duas missões no vídeo de hoje. Galera, vamos ficando por aqui. Quero agradecer vocês por terem vindo mais uma vez acompanhando comigo a nossa série, né, de Run com Virgil em Devil May Cry 5 Special Edition. Galera, muito obrigado de todo o meu coração. Não se esqueçam de deixar seu like, seu comentário e seguir o Lil nas redes sociais, que isso é muito importante, beleza? Um forte abraço, tudo de bom, fiquem com Deus. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu!